Olá, magos e magas, eu sou o Dan e sejam bem-vindos a Nishounen. Hoje, finalmente seguindo com o vídeo de Black Clover, a gente vai falar um pouco sobre o capítulo 327 do mangá. Afinal, a gente já tem os vazamentos. A gente tem muitas informações sobre o que aconteceu no capítulo, então a gente vai analisar tudo isso hoje. Eu já conto muito com o seu apoio pra deixar o likezão, se eu gostei, é super importante e super vai ajudar o canal. Eu também conto muito com você pra se inscrever se ainda for novo por aqui. E agora sim, sem mais delongas, bora pro vídeo. Galera, então, o capítulo dessa semana já vai se iniciar diretamente do momento onde a gente viu o fim do capítulo 326, o capítulo da semana passada. Afinal, a gente viu o momento onde o Asta conseguiu a nova transformação de Antimagia, onde surgiu o quinto chifre da forma de união, e ele havia com a espada de Antimagia, com a katana que havia conseguido do Capitão Yami, parar um golpe direto de Lúcero, algo que anteriormente ele não tinha sido capaz de fazer. Agora ele havia conseguido com facilidade parar aquele grande golpe do Rei dos Demônios. Asta, ele dizia que agora os sentidos entre ele e o Lieb estavam se tornando apenas um só. E no caso, ele agora apenas confirmou o que a gente já tinha discutido nos outros vídeos, a forma como ele se tornou mais poderoso, porque agora ele e o Lieb estão realmente unidos. Porém, depois disso, a gente vê que o Lúcero, ele segue atacando e golpeando Asta diretamente. Vemos a mão do Rei dos Demônios se aproximando do rosto do garoto da Antimagia. Isso é na segunda página do vazamento, na página seguinte que temos, mas como vocês já estão acostumados na nossa análise da HAL, a gente não tem exatamente a página toda em ordem. A gente não sabe exatamente a ordem, a sequência dos acontecimentos, também não temos exatamente uma tradução, porém a gente tem o Lúcero golpeando Asta, um golpe certeiro que tiraria a vida de qualquer mago, mas não do garoto da Antimagia, já que Asta facilmente consegue utilizar sua mão esquerda para segurar o braço direito de Lúcero. A gente consegue ver que ele realmente estava apertando o braço do Rei dos Demônios e estava pressionando muito Lúcero neste combate, enquanto estava dizendo que eles iriam vencer, toda a humanidade iria sobreviver após a derrota do Rei dos Demônios. O Asta estava muito sério e ele queria acabar com esse adversário de uma vez por todas. Ele acreditava que com o seu poder agora finalmente ele era capaz. Porém, Lúcero, ele fica ainda mais furioso com tudo isso. Inicialmente, ele já estava com raiva porque o Asta conseguiu arranhar. Agora que havia parado diretamente o seu ataque duas vezes seguidas, um com a própria mão, isso obviamente deixou o Rei dos Demônios em um estado de choque. Na página seguinte que a gente tem do vazamento, que como eu citei, não sabemos exatamente se é o próximo quadro do mangá, o que a gente vê é Lúcero pressionando Asta com uma série de golpes em alta velocidade. Lúcero está destruindo completamente tudo ao seu redor com uma série de grandes socos que estão fortificados pelo seu poder de controle gravitacional, pelo seu poder da magia gravitacional. Porém, logo o Rei dos Demônios percebe: nada pode fazer efeito contra o Asta. Imediatamente ele notava que qualquer magia ao redor dele, qualquer magia que conseguisse tocar, era anulada automaticamente. A antimagia estava em um nível muito poderoso, algo que o Capitão Yami e o Knight já haviam notado anteriormente. Eles disseram que as magias deles estavam deixando de existir, mesmo sendo uma magia que podia interferir no poder do Rei dos Demônios, estava deixando de existir simplesmente pelo Asta passar por ela. E agora Lúcero notava a mesma coisa, e aparentemente isso confirma algo que eu havia comentado com vocês há muito tempo, que o segredo da força de Lúcero aparentemente poderia ser a magia gravitacional. Eu havia dito que pelo controle da gravidade ele poderia deixar os seus golpes muito mais fortes e também mais leves ao mesmo tempo, aumentando a força e diminuindo a velocidade. Agora isso está sendo confirmado e o Asta está conseguindo lidar diretamente com tudo isso com a antimagia, anulando completamente qualquer poder mágico e destruindo as possibilidades de Lúcero, deixando o Rei dos Demônios em desespero. Em seguida a gente já vê a próxima página do vazamento, onde vemos o Rei dos Demônios sendo finalmente cortado pelo Asta. Como a gente havia visto durante o capítulo passado, ele foi capaz de criar dois novos braços para perfurar o Capitão Yami e também o Knight, a ponto de praticamente tirar a vida dos dois. Os dois magos estavam sendo a esperança nessa batalha, porém com apenas um único movimento do Rei dos Demônios, que estava de costas, foi o suficiente para os tirar de batalha. E agora o Asta, com um único movimento com a antimagia, ele é capaz de cortar os três chifres restantes do Lúcero e também destruir completamente os braços artificiais, os novos braços que haviam sido criados pelo Rei dos Demônios para atacar o seu capitão e também o seu vice-capitão. Neste momento, a gente já imagina o estado de fúria que Lúcero vai ficar ao ver que ele está sendo superado por um humano. Por um humano e por um demônio sem magia. Afinal, anteriormente, quando Dante se impressionou com a antimagia do Lieb e perguntou para Lúcero sobre ele, o Lúcero já subestimou a magia do Lieb, aquele poder mágico. E depois disso, a gente também descobriu a história passada dos dois. Então, neste momento, Asta estar conseguindo ao lado do Lieb superar o Rei dos Demônios significa muito. E em seguida, então, a gente vê o Knight, que havia acabado de ser resgatado, ainda estava muito ferido. Afinal, o braço do Lúcero ainda estava nele e ainda estava caindo, mas logo ele pode ser curado. Neste ponto, ele passa a ter esperança porque ele percebe que essa era a verdadeira forma da magia de assimilação do Asta, da forma de união do Asta. E agora eles haviam, como eu comentei com vocês, chegado na forma completa de antimagia. Eles finalmente atingiram o poder que o Knight havia citado. Nos nossos vídeos anteriores, eu citei que o Knight já havia falado que o Asta e o Lieb ainda não haviam conseguido chegar no verdadeiro poder e estavam, na verdade, bem distantes de conseguir aquele poder. E isso, então, abria pra gente possibilidades incríveis,
quando relacionadas à força do garoto Dante Magia, porque ele já era praticamente invencível, ele já nesses 5 minutos conseguia vencer demônios de ranking superior, e mesmo assim, aquela ainda não era a verdadeira forma de assimilação, não era a verdadeira forma de antimagia, a forma de união, e o Knight havia dito que eles ainda poderiam aumentar muito o poder daquela forma. E agora o Astra finalmente chegou neste nível, e isso foi o suficiente para que ele pudesse cortar o Rei dos Demônios. Alguém que também fica muito impressionado, feliz e também orgulhoso, é o Capitão Yami, que começa a logo elogiar o Astra e também pensar um pouco no passado. O momento onde ele, no meio de todos os magos que desacreditaram daquele garoto, o escolheu. Ele escolheu o Astra, ele viu o potencial daquele garoto, não pela antimagia, não por já ter sido visionário e ver que aquela magia podia destruir qualquer poder mágico e isso faria do Astra invencível um dia. Não foi por nada disso. Foi porque ele viu a força de vontade daquele garoto, a forma como ele sempre se levantaria para proteger todo mundo. E agora, o Astra está ali de pé mais uma vez para proteger o seu capitão, a pessoa que acreditou nele no início de tudo. Então, orgulhoso mais uma vez, a gente vê o Capitão Yami dizendo pro Astra acabar com o Lúcio de uma vez por todas. Então, neste momento, nos é revelado, Astra e Lieb tem apenas poucos segundos para vencer Lúcio. Ele precisava usar alguns segundos que conseguiriam manter aquela forma, que como a gente sabe, exige muito do corpo dos dois para conseguir vencer o demônio mais poderoso de todos os tempos. Então, eles iriam ter que atacar com tudo antes que aquele poder acabasse. Assim, seria a última vez que eles conseguiriam usar a forma de união neste combate. E nesse curto período de tempo, eles têm que garantir a vitória contra o Rei dos Demônios. É a única forma de salvar todo mundo. Isso dá pra ver, então, que o Astra e o Lieb, neste ponto, eles estão, mesmo ganhando uma nova transformação, usando apenas o restante de tempo que eles ainda têm das transformações anteriores. Eles vão acumulando esses 5 minutos que foram desativando, e assim, então, eles ficaram com alguns segundos restantes para finalmente tentar acabar de uma vez por todas com o Rei dos Demônios e salvar a humanidade. Porém, Lúcero, ele tá furioso. O Rei dos Demônios agora, que teve mais um chifre seu arrancado, e estava vendo que o garoto, que no início da luta teve poder o suficiente para o arranhar, e que ele já havia visto como um eminente perigo, realmente era um perigo maior do que previsto. E agora ambos querem utilizar o máximo de poder, o máximo de força que possuem, um para destruir o outro. Porém, Astra não está lutando sozinho, ele está lutando junto com o Lieb, eles se tornaram um, e agora vão usar toda a força restante para tentar destruir o maior inimigo da humanidade, utilizando o verdadeiro poder da antimagia. Neste momento, então, a gente vê Astra conseguindo finalmente golpear o Rei dos Demônios com um ataque físico, um único chute. Isso foi o suficiente para arremessar Lúcero para muito longe. O contra-ataque começa, essa é a última frase do capítulo, e assim, a gente chega na última página. Como eu já comentei, como é uma análise de Hall, a gente não tem total certeza da ordem das páginas, da ordem dos acontecimentos, porém, a gente sabe que é tudo isso que aconteceu. No capítulo completo, a gente ainda vai ver muito mais. Então, comentem embaixo o que vocês acham dessa grande batalha, como vocês acham que isso vai terminar. Será que o Astra, em apenas alguns segundos, vai ter poder o suficiente para derrotar o Rei dos Demônios, ou essa batalha vai durar por apenas alguns outros capítulos e novos poderes serão apresentados? Comentem embaixo, fechou? E por hoje é isso, muito obrigado por terem assistido até aqui, eu espero muito de coração que todo mundo tenha curtido. Eu vejo vocês no próximo vídeo, até lá, um grande abraço e tchau!